na segunda minha parte atravessada para ele. Não, não acontece nunca. Então, o que eu vou fazer ahorita? Nós ahorita vamos aqui na dela, vamos montar atrás, vamos fazer o procedimento certinho, o amigo poder pegar a gravação do procedimento certinho, como vamos apachar para a hemorragia, examinar ela, baixamos ela, montamos. Estamos certinho? Você. Com comando desse procedimento. Ok. Então, assim, faça isso e lembre, sou do meu civil. Meu uniforme merece respeito. Minha atitude merece respeito. Vocês são o único funcionário. Eu não tirei. Vocês são responsáveis de todo mundo. Se vocês chegaram e mexeram na vítima, já vocês são responsáveis dela. Você vai devolver se há para ser errado. Eu quero ver. Essa herida foi baixada, bem revisadinha, todo bem revisado. Tem uma fratura porque era atropelhado. Passou por em cima da caminhonete. Tem uma barra que atravessou, não entrou. Mas passou e cortou ela. Vamos revisar. Certamente aqui tem uma evisceração. Essa é uma víscera. Vocês não revisaram ela. Ó. Tem que tampar, molhar, fazer tudo certinho. Porque não tem. Que eu me move, me aqui fazendo uma maquiagem, fazendo uma coisa bonitinha. Vamos fazer nada. Depois de tirar ela, segura aqui. Segura embaixo, segura a cabeça. Segura a cabeça. Vamos lá. Por favor. Senhor, manhã. Outro personagem. Bomba de ar. Ei! A bomba de ar, Abu! Cara, meu filho, meu filho está morrendo! Não é só o meu filho! Não está vendo, meu filho! Não, meu filho está precisando! Você vai, você também! Está pegando eu! Verdade! Minha filha está nas suas mãos, então! Ela remata a cavalinho! Não! Sério mesmo? Minha filha, meu pai, seja forte como seu pai é e sempre será. Eu te amo. Ei, ei. Obrigado. Bombeiro está em cima do carro! Faça como que se é a primeira ferida. Oi, Pronto a pegada? Eu achei muito frio, eu falei, pera, vou pegar.
né? Coração aí, né? Perna. Vai ficar dois aqui embaixo, de prontidão pra colocar a prancha. Eu não quero a prancha no chão, ok? A prancha tem que ficar na mão do bombeiro. Sobe dois aqui. Sobe quatro aqui em cima. Quero dois mobilizando a perna dela com baixamento. Você. Sobe aí, ó, Renan. Sobe aí, Renan. Vem, Renan. Aí tem dois, Renan. Ai, judiação. Botei dois mobilizando a perna dela. Eu quero mais um aqui tá comigo. Érica. Eu vou segurar. Você vai segurar. Letícia Luanos, fica segurando a prancha aí. Segura a cabeça dela, né? Agora, se caso fosse pela lateral, ia ter que ir dos dois lados, mas daquele jeito também pode. O que importa é deixar a perna imobilizada, né? Aqui ele fez a contenção da hemorragia, tá pressionando para chegar na vítima. Do jeito que tá, tem que ficar aí. Todo procedimento tem que fazer aqui. Do jeito que tá. Pode exatamente. Se ela tiver com a hemorragia e tiver vazando muito sangue, você não vai. No caso, se a barra de ferro tivesse profunda, tinha que cortar ela e deixar. Daí eu teria que cortar. Sim. O pedaço do ferro nós não tiramos. Quem tira o seio de ferro, faca, quem tira é os médicos. A gente só corta. Só umedecer para deixar assim. Exatamente. A faixa a gente passa em volta do ferro para. Lembra que tem que umedecer sempre a víscera. Umedecer? Umedecer. Lembra. Você é como que vai achar água em ela. Água a temperatura ambiente. Por quê? Porque a víscera que está fora, ela tem que não poder colocar seca. Porque senão seca a víscera e acabou. Entendeu? Morreu. Tem que tampar ela e jogando água. E jogando água, mantendo ela umedecida e quente, mesmo que chega ao hospital. Água, quem pega um pouco de água lá? Nunca nós pegamos contato com nossas mãos e a víscera. Porque você lembra, há comprado, por falar. Não tem aquela luva aí não, né? Putino? Tem, não, lá em cima. Tá lá em cima? Pega ela, vai, com a carne de putino, de porco. Tá imobilizado. Curtida? Carne de porco, carne de porco. Tá, vê a víscera, você não vê que ela fica como seca, que ela fica como. Fibrosa? Como quando a sangue seca. Sim, o sangue seca. Fica uma tela assim como uma telinha que fica seca. Isso acontece com a víscera. Ela quando pega, como ela vem para estar em uma parte úmida, quando ela tem exposição ao aire, ela se seca. Entendeu? Por isso nós devemos entrar, assegurar, umedecer a zona e levar com a parte úmida estará. Porque senão, quando você tira lá, que ela fica seca, você vai trazer toda a víscera junto com a parte. De toda maneira, tem de tudo. Procura como tratamento de víscera. Vai jogar na água aqui, ó. Aqui fica com o papel para você encaixar ou não? Não precisa. Não. Um acidente desse, a gente não como tem, bombeiro, a gente vai se adaptar, vai improvisar, né? Mas o certo é, eu já vou encomendar um kit de socorro para carregar dentro do carro, no carro. Calma, né? Porque se a água... Tem que estar preparado. Não tem fita, Paulo? Generalmente, se estão trabalhando com viatura, a viatura tem solução fisiológica. Pode pegar uma solução 0,9%, vai mudando. Ou pode pegar um ringer. O que eu vou fazer aí quando você ser a paramédico, se você atuar colocando medicamento? O que faz o paramédico aí? Bota 2 vias com ringer lactatos, solução glucosada, coloca. Ok? Tá, tá. Ok.
achar aqui em cima. É pra achar aqui em cima. Tira esse ferro daqui pra ela não se machucar. Amor, você vai pegar a cabeça dela. Você separar as pernas. Vai pegar aqui, certo? E ela pegar nos pés. Ajunta os pés dela já. Baixo, debaixo da prancha. O freio em cima dela. Levantar e empurrar a prancha pra procurar. Pegou? Pegar a prancha. Aqui, ó. Segura aqui na calça dela, firme pra não. Segura a cabeça. Que ela tem que segurar. No 3, ok? Ok. Quando eu levantar, vocês dois puxam a prancha pra baixo. Certo. 1, 2, 3. Boa, legal, né, mano? Um pouco mais pra frente. Boa. De novo. Olha o pé dela lá, um, ó. 2, 3, aê! Vai ter que abaixar um pouquinho mais. Red block! Red block! Tá bom. Tá. Ok? Sim. Você dois aí levanta. Ela racha, racha aqui, ó. Sempre no 3. 1, 2, 3. Ok? Parou. Raça mais uma vez. 1, 2, 3. Ok? Muda lá, você pega lá pra trás. Ok? Agora, vamos mudar de posição. Ok? Vamos pegar esse cadáver agora. Thank you.
acompanhando a vítima na minha perna. Certo? Tem dado, ela fica levinha. Traz ela pra aqui, faz calma. Aqui é um salvamento com a pessoa só, tá eu e ele sozinho. Eu vou trazer ele aqui, ó. Ok? Apoiando todo o tempo a cabeça dele. Pra ele não beber água. Procedimento de um socorrista fácil. A gente mandar a tela atendida. Pra galera aqui, ó. Galera que tá fazendo curso de bombeiro civil aqui, ó. Ó, galera, tá tudo ali esperando a mesa. Tem mal grupo lá fora, lá, ó. É. Olha que beleza. Olha.
Show demais, hein? Olha. Eu queria mais trabalhar.